Olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Ariana Grande faz tudo e eu faço tudo por ela. Esse é o primeiro casamento que será analisado neste canal. É um casamento muito especial. É o casamento do meu cristal canceriano pequeno. Sim, Ariana Grande. Ariana Grande, canceriana pequena, se casou com Dalton Gomes. E esse casamento que o TMZ falou que aconteceu e tal, a gente vai tratar aqui no canal. Você deve estar cheio de perguntas, né? Pensando assim, gente, mas do nada ela casou. Será que na hora do sim ela disse o yeah? É o que a gente vai descobrir aqui. Comigo, Breno Moreiro, o seu sommelier de tretas, gringa, tututupão, que sou arroba Breno Moreiro no Instagram, no Twitter e no TikTok também. Pra você não ficar tão perdido no rolê e tal, foi o seguinte. Eles começaram a namorar em janeiro de 2020. E aí a primeira aparição pública deles foi no clipe de Stuck With You, música da Ari, com o Justin Bieber, que inclusive teve vídeo aqui no canal, se você quiser lá conferir. Quase um ano depois, em dezembro de 2020, eles noivaram. Vamos combinar que assim, né? Um relacionamento que se garante durante a quarentena é porque o negócio é a paixão doida mesmo. E agora nada mais temos que um casamento em maio de 2021. Dia 15 de maio. Esse casamento que eu não consigo me segurar e preciso analisar que é um casamento taurino. Uma coisa mais centrada ali no compromisso, né? A Ari é canceriana e o Dalton é leão. Só pra saciar essa curiosidade. Como eu já disse aqui no canal, com a minha homenagem ao Positions, tem uma parte que ela canta lá em Westside, que ela fala assim, be your life, be your, be your... Meu querido, eu sou cantora. Be in your life like that, be your wife like that. Aí eu penso assim, a Ari já tava cantando essa bola pro Dalton. Se ele foi esperto, ele pegou. Se ele não foi esperto, pegou do mesmo jeito, né? Porque agora eles estão casados. Detalhe. Se você é fã da Ariana Grande e não apreciou o Positions, este álbum que é um convite à intimidade de Ariana Grande. Pra mim é o maior nível de grandiosidade da obra de Ariana Grande. Sim, eu sou muito fã. Se você não concorda com isso, você não merece falar com meu bebê. Vem cá, Ariana. Não dei ouvidos a essas pessoas. Vamos começar então analisando o vestido de noiva de Ari, que foi o seguinte. Esse vestido foi desenhado por ninguém menos que Vera Wang, uma estilista muito famosona que já vestiu a Ari antes. Se você não se lembra, a Vera Wang já vestiu a Ari lá no Met Gala de 2018, que o tema era corpos celestiais. Uma pitada ali de catolicismo e o tema do vestido da Ari era Capela Sistina. Gostei desse vestido? Não gostei desse vestido. Tava muito combinando com a era da Ari naquele momento? Sim, estava muito combinando. Mas a Vera Wang se superou fazendo o vestido de noiva da Ari. Por que ela fez esse vestido? Porque na época do Met Gala, elas fizeram um combinado assim, ó. A Vera, né? Ari, posso fazer seu vestido de noiva? E a Ari disse: pode sim, Vera. Então promete aqui, ó, de dedinho. E foi o que aconteceu. E a Vera, ô Vera, Verinha entregou tudo nesse vestido. Eu queria já começar pelos detalhes. Infelizmente, a Ari não postou nenhuma foto de frente do vestido. A Vogue, que comprou essas fotos, não teve nenhuma direção ali pra falar assim, ó, Ari, faz assim, ó, uma foto de frente segurando aqui, ó, na cintura. Eu gosto que minha cintura é lá embaixo do sovaco, né? Mas é pra você ver. Se eu colocar aqui, você não vai ver, tá debaixo da mesa. Mas aí o vestido, nossa, a frente que dá pra ver nessa imagem aqui, ó, que tá pegando a orelhinha dela. Nossa, é bonito demais, né? Me passou uma vibe meio Wanda. E eu amo a WandaVision. Aí ele tem uma fechadinha aqui, ó, de sutiã e umas costas abertas. Linda. As costas desse vestido, maravilhoso. É uma coisa bem Audrey Hepburn. Bem bonequinha de luxo, né? A Ari explorou esse conceito da Audrey. É o que eu vou explicar aqui ao longo deste vídeo. E o vestido era todo de seda, nesse tom de branco, meio lavado,
meio rosado. Ai, não sei. Eu só sei que tá maravilhoso. Não dá pra ver muito bem pelas fotos aqui, não, porque a cor vai mudando, né? Mas é uma coisa branca, assim, meio acetinado. Chique. Chique, chique, chique. Com um aspecto de seda. Eu não sei se é seda de verdade, né? Espero que não seja. Que tem toda a pegada da exploração animal, né? Então, melhor deixar a pulpa lá da seda quieta. Não só o vestido pisou muito, como a Ari, nesse salto, que devia ser metade do tamanho dela. Gente, que plataforma é essa? Dragzinha, sim. E teve também esse véu maravilhoso. E essa bolsinha de pelo, eu não sei se é tipo um buquê. Não sei. Não teve buquê. Por isso que eu trouxe aqui, ó, o meu buquê pra dar pra Ari. Ariana Grande, this is for you. Se quiser jogar o buquê pra mim, também aceito. Vamos falar dessa maquiagem? Perfeita. Timeless. Clássica. Ah, ele tá muito clássica ultimamente, né? Tô gostando. E aí, o véu, um detalhe do véu que eu vi lá na reportagem da Vogue é que o véu foi inspirado uma coisa mais assim, Audrey Hepburn em Cinderela em Paris. Esse filme é maravilhoso. Eu não sabia que ela era tão fã da Audrey Hepburn. Eu também sou fã. Aliás, né? A Ari fez a campanha maravilhosa pra Givenchy. Ai, Ariana Grande. Ela realmente faz tudo. Olha aqui, uma do lado da outra. Achou que parece? Eu achei que pareceu demais. Inclusive, até o corpo delas parece, né? Essa coisa mais magrinha, pequenininha. A Ari, inclusive, colocou um véu com um lacinho de cetim aqui. Nossa, tá tudo pra mim. Ai, gente. Essa mulher é perigosa. Muito perigosa essa mulher, Ariana Grande. E ela foi toda produzida pela Mimi Cottrell, que é a stylist, tá? Nossa, esse vídeo tá cheio de informações, né? Quem diria? Eu corri pra gravar esse vídeo assim que ela postou essas fotos. Outro detalhe que eu gostaria de chamar a atenção é o brinco. O brinco, que é Lorena Schwartz, que só coloca as joias nos famosos, né? O brinco é de diamante e pérola. Só que se a gente reparar bem aqui nessa foto, essa foto em específico, porque nenhuma das outras fotos dá pra ver claramente, os dois brincos na mesma imagem, é que eles são invertidos. Aqui você tem uma pérola e aqui um diamante, e aqui um diamante e aqui uma pérola. Sabe por quê? Pra amarrar o conceito da era Sweetener. Isso representa o ponto mais baixo da vida da Ariana Grande, mas que proporcionaram que ela chegasse onde ela está e que ela seja quem ela é hoje em dia. Eu amo uma musa que amarra os conceitos até no casamento. Artista! Ai, a genialidade dessa mulher, né? Esse detalhe da pérola, que também se repete no anel de noivado, surgiu de onde? Da avó da Ariana Grande. E do avô dela, Tutupá. Aqui, nesse tweet de 2014, vemos. Minha avó mandou fazer um anel com a pérola do prendedor de gravata do meu avô. Ela me contou que, em sonho, ele dizia que essa pérola me protegeria. E aí, essa pérola foi parar no anel de noivado da Ariana. Tá sentindo como ela amarra tudo? O TMZ falou assim, ah, Karina casou. Todo mundo tava esperando essa foto. Mas você pensa assim, gente, a Ari tá muito discreta, né? Mais uma vez, eu volto para o Positions. Deluxe. Porque lá em Worst Behavior, ela conta o seguinte. Ela canta o seguinte, né? No phone, no pics, no posting us. This love just ain't disposable. Ainda bem que eu sou youtuber, né? Você vê que cantar não é o meu talento. Mas a tradução é: sem telefones, sem fotos, sem postar a gente. Esse amor simplesmente não é descartável. Entendeu? Fotos descartáveis, amor descartável. O amor dela, ela quer proteger. E ela quer proteger sem efemeridades. Sem coisas efêmeras, acho que efemeridades não existe, né? É difícil de falar. A motivação pra eu fazer esse vídeo, claro que foi a Ariana Grande, mas eu não vou deixar de fora o macho dela, o Daltin, né? Daltin estava vestindo Tom Ford, todo chiquezinho. Ele é muito discreto, né? A gente não vê, ele é agente, corretor imobiliário dos famosos, claro. Mas assim, quem diria, né? Nossa menina que tava lá cantando Thank You Next...
casamos. Eu não aguento, não. Assim, a Arya é emocionada? Sim. Mas, se ela sente que esse é o momento pra ela casar, então esse é o momento. Inclusive, como eu já falei na análise de positions, POV, POV, poderia ser considerado um testemunho sobre a relação dela com o Daltinho. Ai, gente, esse casal é tudo. Eles são tanto quanto parecidos? Sim. Mas é a coisa da cumplicidade, né? Um casal que se encaixou ali, ó, tão bem, hoje em dia tá casando, fazendo família. Meu Deus, a era grávida vem aí. A Ariana vai ficar realmente grande, né? Buchuda. E agora que a gente já viu o vestido, os detalhes de Ariana Grande e também o que o Dalton vestiu, agora a gente vai ver o momento que eles se encontram, né? Que foi um momento muito especial e muito bem decorado. O conceito da cerimônia, essa coisa mais discreta, eu amei. Ariana Grande está bem cottagecore. Se você tá lá no TikTok, ligadinha nas estéticas que rolam por lá, vai entender que essa coisa é mais camponesa, romântica. E aí, a Ari suspendeu flores do teto. Eu achei o conceito maravilhoso. Que estética impecável, imaculada. Nossa, e não tava nada de exagero. Tudo ali, ó, na medida. Tudo milimetricamente perfeito. Adorei o detalhe das velas aqui. A pose da Ari, assim, ó. Nossa, eu tô cheirando tão bem que eu passei o perfume da Ariana Grande, né? Eu tinha que dar esse close aqui, que eu comprei o Cloud. Perfeito. Tava uma coisa meio Natal? Tava. Mas é aquela coisa, né? Camponesa elegante. A casa também remete ainda mais a essa coisa de camponesa, porque é uma cabana. Você gostou da decoração? Eu achei maravilhosa, toda naturalzinha. Essa foto que eles estão abraçados, gente, qual que é a altura dele? Porque a Ariana tá com essa cepa dessa plataforma. Gente, a bicha ficou alta, né? Olha esses noivinhos! Não, depois disso aqui, eu já tô esperando aquele carrinho que fala recém-casados. Nossa, ficou bonito demais! Quem vê até acha que a Ariana Grande vive uma vida simples assim, né? Toda na cabaninha. Bicha, a gente sabe que você é podre de rica. E mesmo assim, você não precisou ficar nesse conceito do ai, vou ostentar, né? Nossa, tá muito fofo. Muito Ariana Grande. Na essa foto que ela dá o close aqui, ó. Nossa. A bicha fica bonita até de vestido de noiva, né? Eu amei o cabelo. Ela ainda está no rabo de cavalo pra amarrar o conceito da artista. Muito doido, né? Você ser artista, mas também ter sua vida privada e aí ter que compartilhar um momento tão íntimo seu. Porque isso aqui foi muito íntimo. Foram 20 pessoas convidadas. 20 pessoas! Claro, estamos em isolamento social, mas você é Ariana Grande e convida 20 pessoas? Uma fada sensata, consciente. Meu paninho está pronto de véu e grinalda pra você, Ari. Ai, essa foto que ela tá aqui, ó, com a mãozinha na cabeça dele, deve estar abençoando, né? Falando assim, você é meu marido. Yeah. Ai, gente, eu quero fazer essas flores assim no meu quarto também. Pendurar as flores assim, ó. A cabana bem de bruxa, né? Mas é uma bruxinha cottagecore. Eu fico pensando, será que foi o Toulouse, o cachorro da Ari, que levou as alianças? Espero que sim. Toulouse, capa de revista, estava lá dando seu close. Ai, gente, Toulouse é muito fofo, né? Será que essa casa é da Ariana Grande? Não sei. A bicha não mostra muito da vida dela, né? Se você souber, comenta aí, por favor. E claro, teve uma mesa de jantar maravilhosa. Uma mesa de refeições, né? Novamente, trazendo o conceito aqui, ó, da camponesa. Um véu em volta, umas flores. Ai, tá muito chique isso aqui. Taças aos montes. Queria saber o que que serviu. Eu amei o toquezinho da flor em cima do prato. Se eu não vivesse num país tão frio, eu enchei minha casa de flor. Ai, tá muito lindo. Ai, que vontade de casar. Você ficou com vontade de casar? Ai, eu fiquei com muita vontade de casar depois desse casamento. A Ariana me inspirou. Nossa, eu amei a mesa. Arranjo aqui o suficiente pra nenhuma tia reclamar que não vai levar arranjo pra casa. E o melhor é que são uns potinhos de planta normal. Nossa, eu quero fazer isso aqui. A Ariana influenciou-me toda. Essa foto dele beijando a Ari.
Nossa, que casalzão, viu? Ai, nossa, tô muito emocionado com esse casamento, de verdade. Ai, que vontade de casar. Olha, gente, carregando a Ari. Ah, esse aqui, ó, me deu saudade desse véu caindo da época que ela tinha o cabelo branco. Nossa, a Ariana tá bonita demais. Olha, ai, eles são muito apaixonadinhos. Olha aqui o beijinho que ele tá dando nela. A carinha dos dois. Ai, que lindos. Olha, Ari, toda a felicidade do mundo pra você e pro seu marido, viu? Você merece, amiga. Você passou por tantas coisas. Muita gente está muito feliz por esse momento na sua vida. Parabéns, curta. Volta aí, faz mais música, faz menino. Faz mais perfume também, que eu vou lá tá comprando. Me conta, o que você achou desse casamento? Gostou? Não gostou? Se não gostou, não precisa comentar. Se gostou, comenta tudo o que você achou. O vestido, o detalhe das joias, todo esse amor que estava presente, a decoração. Me segue lá no Instagram também, @BrenoMoreru, no TikTok, no Twitter, que é por lá que a gente conversa, traz vídeos aqui pro canal e também se inscreve, né? Por favor. E deixa o seu like. Um beijo, neném.